Olá a vocês que acessam a BocNews TV. O vídeo dessa semana homenageia os nossos irmãos, destacando filmes de sucesso do cinema argentino contemporâneo. Dirigido por Juan José Campanella, O Filho da Noiva acompanha um empresário Rafael, interpretado por Ricardo Darín. O longa apresenta um homem estressado com a sua vida e com a crise financeira que atinge seu negócio. Contudo, as coisas mudam quando ele se encontra com um amigo de infância. Em mais uma parceria entre Campanella e Darín, o vencedor do Oscar O Segredo de Seus Olhos narra a história de um homem que resolve escrever um romance baseado em um acontecimento de sua vida. À medida em que ele vai escavando seu passado, traumas e romances voltam à tona. Em Abutres, um advogado especialista em lucrar com o mercado de indenizações de vítimas de trânsito passa a repensar o seu trabalho quando ele se apaixona por uma jovem médica. O aclamado Relatos Selvagens narra seis histórias paralelas de pessoas vivendo em situações limites e respondendo inesperadamente a elas. Pero estás bien? Evidentemente bien no estás. E a gente encerra o vídeo com a estreia da semana, Victor Frankenstein. E é isso, pessoal, o cinema fica por aqui. Para conferir a programação completa dos cinemas da região, acesse bocnews.com. Muito obrigado pela audiência, até a próxima e bom filme. Being electrocuted, traced by monsters and hunted by the police. Well, if you're going to concentrate on the dark side, be careful. You toy with wrathful forces. I cannot argue with that.